fez uma coreografia muito legal, uma música muito pedida por vocês lá no nosso Instagram, que é a Olhadinha. Isso mesmo, dá aquela olhadinha. E a gente vai se divertir muito com ela, então se prepara, porque tu vai dançar, vai se divertir, vai se exercitar, vai trabalhar também as suas pernas. Então aumenta o som e... bora! Bora dançar! Tudo começou quando ela jogou, me apaixonou. Me apaixonou, dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. Dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. Dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. E vira, fala que me ama, e que me ama, e que me ama, oh. E vira, fala que me ama, e que me ama. Vem ser meu amor. Te amo, te amo, te amo. Te amo, te amo. Seu olhar me ganhou, eu me apaixonei, Seu olhar me ganhou, eu me apaixonei, Oh, tudo começou quando ela jogou, me apaixonou, me apaixonou. Dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. Dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. Dá aquela olhadinha, empina, vira, vira. E vira, fala que me ama, e que me ama, e que me ama, oh. E vira, fala que me ama, e que me ama. Te amo, te amo, te amo. Te amo. Vem ser meu amor. Te amo, te amo, te amo. Te amo, te amo. Oh, você me apaixonou. Você aí não sai desse vídeo ainda, porque a gente tem um recadinho muito importante para te falar. Ó, começou agora na segunda-feira, dia 5 de dezembro, o nosso novo desafio de verão. Então aproveita esta oportunidade que ainda dá tempo. É só clicar no link aqui na descrição, fazer essa inscrição no aplicativo Bunny Play e já começar a dançar junto com a gente. É isso mesmo, aproveita porque tem grupo VIP de acompanhamento e olha, as vagas ainda não se esgotaram, então não perde essa oportunidade, clica no link, garante a tua vaga e aproveita que a Laura e eu estaremos te acompanhando e te conduzindo para os melhores resultados no menor espaço de tempo dentro desse desafio de verão com aulas para todos os níveis. Então não perde essa oportunidade, clica no link, a gente está te esperando lá no grupo VIP agora mesmo. Valeu? Curte o vídeo, compartilha, se inscreve no canal, ativa as notificações para ficar por dentro de tudo. Um grande beijo, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!